Projetos e artigos que marcaram época. Eu sou Newton C. Braga e aqui estão todas as revistas, centenas delas em que eu escrevi artigos e publiquei projetos. E como vocês podem ver, eu tenho a maioria desses projetos funcionando e montados. O projeto que escolhemos para comentar saiu numa revista Saber Eletrônica número 72. Já comentei outros artigos dessa revista, que foi uma revista excelente que agradou aos nossos leitores, porque ela tinha muita coisa que agradava aqueles que desejavam fazer montagens de coisinhas que faziam barulho, né? Sirenes, órgãos. Até naquela época se tornou popular um chipzinho que era vendido no comércio que tocava musiquinha e até havia um chaveirinho que o pessoal comprava nos camelôs, né? Que quando se apertava tinha diversos botõezinhos que quando se apertava fazia diversos tipos de barulho. E a finalidade do nosso projeto, cujo protótipo saiu aqui na foto que abria o artigo, era produzir efeitos sonoros, produzir diversos tipos de sons que pudessem ser usados, por exemplo, conjuntos musicais para alegar e até como brincadeira. As crianças adoravam, né? Eu até tinha um desses circuitos, né? Que a gente chamou de caixinha de fazer loucos, né? Porque fazia tanto barulho que deixava todo mundo maluco na casa e as crianças adoravam. Eles ficavam testando as combinações de chavinhas e de potenciômetros, né? Para produzir diversos tipos de sons. Sirene, tiro, buzina, tudo aquilo que você pode imaginar que tinha justamente nesse chip que vendia na época. E a gente se baseou para fazer esse circuito num componente também que era muito popular na época, que era o transistor unijunção. Nós fizemos vários osciladores com esses transistores unijunção. Aliás, são 2 osciladores, né? E tinha mais um outro circuitinho aí, mais outros transistores que faziam a parte amplificadora, né? E que produziam os diversos barulhos, né? Que a gente podia obter combinando chavinhas e potenciômetros, né? E para facilitar a montagem, como sempre, eu dei a montagem em monte de terminais, né? Se bem que também tinha no artigo, para aqueles que gostavam, que tinham os recursos para fazer a montagem em placa, nós também tínhamos essa versão, né? Esse foi mais um projeto de sucesso nosso, que marcou época lá pelos anos de 1978, a revista 72, vieram muitos outros circuitos desse tipo, né? E que os leitores montaram e gostaram. E a gente tinha as curiosidades, né, do pessoal que utilizou isso em conjunto, os conjuntos musicais, e até um amigo meu que era locutor de uma emissora de rádio, que achou uma combinação de sons que passou a ser a chamada do programa dele na rádio, né? Eu acho que até outros montadores fizeram o mesmo, que foi bastante interessante, porque mostra que os aparelhinhos não eram só brincadeira, também tinham a sua finalidade, e principalmente a finalidade didática, que era ensinar a montar e ensinar como funciona. Se você gostou desse vídeo, nós teremos outros falando dos projetos que marcaram época, dos nossos artigos que marcaram época, dos nossos livros. E dê o seu like aqui embaixo e inscrevam-se nessa playlist do nosso canal. E aguardem o próximo. Até mais!